Era aí, nasceu na 41, lá no Japão, em Nagasaki. Mamãe melhor para o futuro, para outro país. O meu filho vai mudar outro lugar do mundo, Brasil ou Peru. Aí morei em Lorena durante 10 anos. Lorena fica atrás como lindo Serra de Mantiqueira. Aí meu, aquele sonho começou. 21 de abril até 7 de setembro, travessia Marim Itagaré. Lá no meio do mato, oxigênio, um remédio para a gente. Esse é Mantiqueira, chora de montanha. Montanha chama a gente viver aqui como pessoa de montanista. Lugar lindo, clima tropical. Nós vamos subir o Pico do Marinzinho, aqui no maciço do Marins Itaguaré. E lá vamos poder observar a Serra Fina, Pico do Itaguaré, Pico dos Marins, toda essa cumeada, algumas das maiores montanhas do Brasil. É um grande divisor de águas e é também um divisor político. Não é exatamente um divisor cultural, porque a Serra da Mantiqueira, ela contém um todo histórico, ela contém um todo cultural. Isso que eu acho que é interessante explorar, né? 2000 e pouco? 2000 e pouco. Indo devagar, né, Maeda? Vamos devagar, Maeda, quer parar um pouquinho? Se você pegar pela física pura, a montanha é uma massa de rocha. Quanto mais massa, maior a atração entre os corpos. A montanha exerce uma atração física que poderia ser medida. Conhecer montanhas, querer estar no topo, é uma coisa do imaginário das pessoas. É montanha, e sempre como eu, montanha chama, e como amor. As caminhadas, a montanha é uma metáfora da vida, da elevação espiritual que a gente tem que fazer na vida. Superar certos desafios e chegar onde você se propôs. Ou então não chegar, mas descobrir, aprender alguma coisa nesse não chegar. Aquele Pedro bandeira, lá em cima aquele pico de papagaio. Ou lá no... Passa ali, né? Aí louca, né? Aí em cima, aí é fina, mais lindo. Na frente, mais bonita ainda. A gente começou essa caminhada com nosso amigo Maeda,
acabou não se sentindo bem durante o trajeto. E a montanha se impõe, né? Assim... Todo mundo sentiu, quando começou a ficar mais íngreme, acho que a gente sente uma certa tensão. Vem o pensamento, será que eu tô em segurança? Né? Será que eu tô me arriscando muito? Nesse lugar a gente tem uma ideia do que são os altos cumes da Mantiqueira. Aqui dá para sentir também o que a montanha oferece pra gente. O silêncio, o barulho do vento, uma perspectiva diferente. Caminhadas nas cristas trazem o que eu chamo de mudar de perspectiva. Isso tem um efeito interior também. Por uma questão de divisor de águas, o Pico dos Marins, ali, ele fica para dentro do estado de São Paulo. E a linha de divisa não passa pelo cume dos Marins. A medição da Pedra da Mina foi feita em janeiro de 2000. Não havia uma medição precisa. Remediu agulhas com os mesmos parâmetros. Pedra da Mina é o ponto mais alto da Serra da Mantiqueira. Amigo, preste atenção na letra desse tropeiro. Fui nascido e fui criado na região da Mantiqueira. Aprendi com meu avô, senhor Mané Pereira, que há muitos anos passado ele foi o rei dos tropeiros. Conheço muitos lugares e os velhos pirambeiros, aonde que eu trabalhava para poder ganhar dinheiro, para manter minha família e a situação financeira, cantando moda de viola para alegrar os companheiros. Mas você põe no burro, o vinho de Conceição dos Ouro aqui de noite, tínhamos que amanhecer no dia. Labora no tempo dos fazendeiros. O tempo foi se passando, parecendo brincadeira. As estradas foi entrando, já foi morrendo os tropeiros. As aves aqui, elas têm uma força, né? Uma cidade alada. O papagaio era o Amazona vinácea, papagaio do peito roxo, e que morava, ele nidificava ali naqueles veios da pedra, do pico do papagaio. Arara, arara, em tupi-guarani. Papagaio, ajuru, ajuru, ajuru oca, casa do papagaio. O Matutu foi descrito há muito tempo atrás por um grande viajante francês, o Saint-Hilaire, que dizia quando subia a montanha que ia descortinando vários vales, dentre eles mais majestoso, que caiu uma cachoeira dentro de uma floresta de araucárias. Né? O que se diz é que os índios, não só de uma nação, mas de muitas nações, vinham aqui, peregrinavam. Aqui era um lugar de peregrinação de nações, várias nações. E uma das coisas que eu vejo assim, então, que tem no Monteiro Lobato, tem na Mantiqueira, e é disso que a gente está contando aqui, é a história da magia. Eu sempre tive uma noção aqui na Mantiqueira, assim, de que a gente estava cercado de todos os lados e a coisa subindo, assim, vindo, apertando. Até que um dia, aqui lá do alto da serra, eu olhei e falei, não, é o contrário. Daqui as águas estão saindo, daqui é que está indo. Hoje existe um estudo que as águas, elas podem ser magnetizadas com intencionalidade. Então eu sonho com a gente podendo pôr uma grande intenção nas águas que saem da Mantiqueira e isso sendo levado, né? Não vejo mais a gente como um cerco. Eu vejo a gente como um lugar onde pode brotar, um berço. São centenas de nascentes que contribuem ali num espaço muito pequeno de território para dar aquele volume de água. Os antigos conheciam como Cachoeira da Mata. Hoje ela é famosa como a Cachoeira do Fundo, o fundo do vale. É a cabeceira sagrada. O Matutu, ele tem um portal no vale, que é o Pico do Papagaio, a Cabeça do Leão, que é como se fosse a entrada para um santuário a céu aberto. E a Mantiqueira, para mim, é uma intuição. Pelas águas, pelas alturas e pelo tipo de gente que ela vem reunindo. A floresta de araucária, ela se caracteriza por ter a araucária dominando um estrato superior. Ela é uma árvore imponente, com uma arquitetura que chama a atenção pela beleza, né? Essa região aqui, ela ainda tem uma quantidade de florestas razoável. Tem uma porção de vegetações que só tem na Serra da Mantiqueira, são únicas no mundo. É um dos hotspots em termos de biodiversidade no mundo.
um ciclo complexo entre chuva, reservatórios profundos, água que está nas rochas, água que está na superfície. E esse equilíbrio, ele tem que ser preservado para que a Serra da Mantiqueira continue exercendo a sua vocação, que é de produtor de água. Metade do estado de Minas Gerais e metade do estado de São Paulo se beneficiam dessa junção, dessas nascentes. As araucárias e os podocarpos de grande porte que vão atingir a copa da floresta, mas embaixo ela é ocupada por mais de 100 espécies diferentes de árvores. A presença da araucária na Mantiqueira é questionada por alguns como sendo uma presença exótica. Mas é importante saber que a araucária é uma espécie nativa da Mantiqueira. Ela não foi introduzida. Somente em 2001, quando ela já estava na lista de espécies ameaçadas de extinção, a proibição do corte. Tarde. A gente talvez não esteja olhando para a maior riqueza, que são seus recursos hídricos. Essas nascentes todas da Serra da Mantiqueira, elas correm para a região de Minas Gerais. Campos do Jordão é a cidade mais alta do Brasil. Ela está na crista da Serra da Mantiqueira. Essas nascentes todas convergem e formam duas baciazinhas pequenas, Sapucaí Iguaçu, Sapucaí Mirim, que se juntam no estado de Minas Gerais, formando a Bacia do Grande. Essas águas se reúnem e vão se juntar à bacia do Rio Paraná. E essa bacia vai acabar desaguando lá, né, na Argentina, no Rio da Prata. Então aqui em Campos do Jordão você tem as mais altas nascentes do Rio da Prata. Papagaios, gralhas, cutias, esquilos, vários animais têm no inverno os pinhões como a principal fonte alimentar. A parte nutritiva da semente foi comida, só tem a casca. Então há o papel dos animais que não só utilizam para alimentação, como também promovem a sua dispersão. Isso aqui é provavelmente macaco que derruba. Então aqui uma pinha, né, que é o cone feminino já fecundado, em que cada escama dessa representa uma semente. É impossível a pessoa não sentir um grande impacto quando ela vê pela primeira vez essas florestas que ainda restam. A sensação de você penetrar numa floresta primária que nunca foi cortada, com árvores de 500 anos. A sensação de você ouvir um rio limpo. Não basta vir para cá e apenas desfrutar da paisagem. É preciso interagir com ela e contribuir para que ela continue assim maravilhosa e melhore ainda mais no futuro. Essa espécie vive, em média, na natureza, 250, 350 anos. Mas quando você entra numa floresta e vê árvores grandes, respeitáveis, te dá a percepção de quanto essa região é preservada. E eu chamo de guardião da minha mata, que é uma mata de todos nós. Estar numa mata com um ser vivo que é testemunha de tanta coisa nos revigora, nos faz feliz e nos faz agradecer de poder ter um trabalho como esse. Essa é a árvore que guarda e protege essa mata. Na minha simplicidade, eu sou aquele riozinho que nasce lá nas campinas, a pura água da mina, tão limpa, tão cristalina. Dei água a tantos meninos que cruzavam sobre mim. Lá no mato, os passarinhos levavam para os filhotinhos água que apanhou em mim. Mais para baixo, em minhas margens, nasceram lindos capins, tão verdes, tão coloridos, que só Deus faria assim. Eu prometo, na verdade, que a tal felicidade ainda mora por aqui. Mas depois seguir meu rumo em direção à cidade, acabou a tranquilidade que existia em mim. Pois o povo, em crueldade, em tamanhas falsidades, jogou lixo em mim. Hoje eu tenho as águas escuras, tão sujas, tão poluídas, que dá tristeza na vida vocês olhar para mim. Qualquer dia eu me revolto de ver tantas coisas tortas
arrebento todas as portas, casinha, pontes e portas e tiro o lixo de mim. E me considero um refugiado ambiental do Rio de Janeiro que buscou a Serra da Mantiqueira para poder viver de verdade. Esse mundo tão utilitarista gosta muito de ter um motivo para fazer as coisas. Fala-se muito em preservar a Mantiqueira para que as grandes cidades tenham água. Mas eu iria muito mais além. Eu iria num aspecto mais profundo mesmo da consciência do ser das pessoas. Portanto, além de todos os significados materiais, eu destaco esse sentido imaterial, que é essa grande montanha que nos obriga a olhar para cima, olhar para o além, olhar para algo mais do que a gente é. No mundo todo, as montanhas têm essa característica. Geralmente, elas são limites de fronteiras, de estados, de municípios e até mesmo de países. E, no entanto, o ecossistema é um só. No momento que se perder esse rumo, não há recuo. Porque aqui é um lugar de sobrevivência, aqui há ainda culturas que plantam. Você não está num apartamento na Zona Sul que você abre a bica, sai água. Quando parar de sair água, ele pode valer US$ 1 milhão e não vale nada. Vamos plantar 5 milhões de araucária, aí eu voltava a ter madeira, podia ter algumas serrarias legalizadas, marcenarias, muito emprego, muita beleza natural. Pelo prazo exíguo que eu acho que tenho, né, eu mesmo e a própria questão ambiental planetária, resolvi fazer a doação, eu e Nívia, a doação de tudo isso aqui, apesar das dificuldades, incompreensões, dificuldades mesmo com as pessoas, assim, um pouco até admirado que essas coisas fluam com tanta dificuldade, né, porque você está colocando de bandeja um lugar que... Ainda existe um sentimento em algumas pessoas de que a preservação é muito legal no terreno do vizinho. Tão importante quanto isso é a construção de uma cultura diferenciada. Uma cultura local que percebe cada vez mais que um bom futuro da região está vinculado a uma boa gestão ambiental. De que o futuro da comunidade depende da mesma forma do futuro da natureza. A Mantiqueira não devia ser apenas um perímetro de quintal, de lazer, né, das grandes cidades, e sim ela se tornar uma região, configurar e se solidificar como uma região estratégica, né, região para o futuro agora, uma região montanhosa, uma região que tem fábrica de ar, fábrica de água. Sofreu muito, mas ainda ela tem um potencial muito grande. Então a Mantiqueira tem tudo para atingir uma certa autonomia. Ela não se isola, mas ela atinge um grau de autonomia, né? Ela tem 10 mil quilômetros quadrados, a Grande Mantiqueira, aproximadamente, é o tamanho do Líbano. Então, não há por que ela não ser tratada, pelas suas características mesmo geográficas, como uma região diferenciada. E a APA da Mantiqueira, a Área de Proteção Ambiental, o decreto de 85, foi criado para isso. Parece um vírus, assim, né? Uma coisa que pega, você vai, começa a ir, olha de longe, começa a chegar mais perto, aí você fala, nossa, nasci pra isso. Uma coisa que fascina demais, porque o que leva uma pessoa a arriscar sua vida numa montanha é muito diferente de um pro outro. O que dá mais satisfação é fazer na linha divisória que você sabe que tá o seu limite. Você resolve, não, vou sair da zona de conforto e vou lá, independente de estiver chovendo, cara, você volta feliz. Nas montanhas tem rochas para quem escala, tem pico para quem voa, a própria montanha é pista, é um terreno para quem anda de bicicleta como eu, então sobe montanha, desce montanha. Mantiqueira é um lugar mágico, não tem outra palavra. Aqui você tem ícones da escalada, do rafting, de descida de corredeira, do mountain bike, de trekking, de corrida off-road. O escalador que abre uma rota de escalada, que descobre um novo caminho, é o autor de um trabalho que vai ser feito na rocha e que vai ser respeitado por todos os escaladores
que porventura venham escalar aquele trecho na pedra. Eu não conheço nenhum outro lugar do Brasil que a pessoa consiga se deslocar, como acontece aqui, mais de 1.000 quilômetros, visitando dezenas de cidades e municípios e vilazinhas com estrutura de receptivo turístico. Essas vertentes sociais, culturais, acabam encontrando seu nicho aqui e acabam naturalmente se preservando. Então, uma vez tendo tido êxito de subir e finalizar o serviço, ele se transforma em um dono daquele caminho. Se alguém conseguiu subir daquele jeito, deixa daquele jeito, porque alguém consegue. Então você nunca pode subjugar a montanha ao seu entendimento, a via, né, de escalada. É, daqui pra frente é impossível, sempre se falou isso é impossível de se escalar. Vilazinhas de influência germânica, de influência italiana, de influência portuguesa muito antiga, quilombos, a gente tem tudo isso em volta dessas montanhas. A Mantiqueira como um todo, incluindo Itatiaia, Marins Itaguaré, Serra Fina, esse conjunto daqui, toda essa sequência, é o que se pode dizer que é uma cordilheira no Brasil, não tem nada parecido. No Brasil, a Mantiqueira é única. Como todo ser humano é único, todo lugar no planeta também é único. Mas existem lugares, como existem pessoas, que são abençoadas. E a Mantiqueira, não tenho dúvida que é um lugar desse, é um lugar abençoado. A fazenda aqui foi uma doação de Seis Marias. Quem ganhou isso foi um português, filho de um capitão de governo, chamado Francisco Dionísio. Então, quem ganhou foi o filho mais velho dele, chamado Francisco Teresiano. O Francisco Teresiano ganhou a fazenda com 970 alqueires de terra, 4 cômodos de casa, e trouxe para cá 2.400 escravos bantos. Só que quando eu nasci, o meu avô ficou cego, antes de eu nascer. E aí ele pegou, pediu à minha mãe que eu fosse criado com ele, e que eu seria o líder dessa comunidade. É o negro que nasceu líder do quilombo, sou eu. Sou Antônio do Nascimento Fernandes, conhecido como Toninho Canecão, é a mãe de santo e a mãe Terezinha, e a nossa líder religiosa aqui da comunidade. A minha mãe preparou ela para receber essa parte espiritual. Bantos, nosso quilombo aqui, são os negros do Congo. Eram fazendas produtivas ao café. Isso de 1815 até 1824. E ele teve o prêmio de casar com a prima rica. E quando ele terminou essas obras, ele terminou no dia 12 de agosto de 1840. Ele era devoto de Santa Clara, então ele colocou o nome de Fazenda Santa Clara, porque o dia de Santa Clara tinha sido dia 11. Dia Santa, Santa Clara, nossa padroeira. Aqui é a sala de sarau da fazenda, onde eles se reuniam, né? Quando a fazenda estava cheia. O tapete é persa feito à mão, a mobília toda é austríaca, pé de cisne, o mármore de centro é mascado com Carrara, é o estrado. Na época da escravidão, saíram, a fazenda aqui era muito grande, e eles assumiram essa área aqui para plantar. Mas fugiram da fazenda, saíram da fazenda, não quiseram mais voltar à fazenda para trabalhar. A fazenda era muito grande, ela tinha muita terra, mais de 3, 4 mil hectares de terra. Tinha uma fazenda aqui dentro, chamada Fazenda de São Bento do Mato Dentro, onde eram as grandes senzalas e as casas dos feitores. Lá também foi uma senzala de reprodução de escravos. Ele era produtor de negros. Ele tinha uma fábrica de crianças que nasciam mais ou menos 350 a 360 crianças por ano. Tinha São José do Barro Branco, tinha a Fazenda da Cachoeira, tinha a Fazenda Empreitada, tinha a Fazenda Leite Souza. Então tudo era do mesmo coronel na época. Coitado do Zé Maria, naquela mata fechada, mataram o pobre do homem, meu Deus. E o Rio Preto é que divide o estado de Minas com o estado do Rio de Janeiro. Lá de lá era a senzala, mas a maternidade mesmo, onde as negras ganhavam
criança era do lado de cá do Rio de Janeiro. Ficava do lado de cá trabalhando na maternidade, enquanto eles ficavam do outro lado. E ele pulava o rio para se encontrar, como não sabia nadar, descia de Rio Preto abaixo e morria. Então ali também era um ponto de negociação de negro, de escravo, que lá tinha os negros reprodutores, nascidos e reproduzidos na própria Santa Clara. A masmorra é a sala de castigo. Quando eu saio de casa, meu coração satisfaz, viajando pro mundo afora, levando meus animais. Deixei menina chorando e também seus velhos pais, fazendo recordação de muitos anos atrás. Recordo os velhos carreiros que já não trabalha mais, também os velhos peão que foi grandes capatais. No transporte de boiada de São Paulo para Goiás, 500 boi goiabano e muitos touros marroais. Muitas boiadas carreiros, inocentes animais, levando o carro pesado, só transportando cereais. As famílias eram honestas, morando nos matagais. Adeus o velho tempinho, que não volta nunca mais. O lobisomem antigamente tinha, principalmente quando nasceu a criança. Então, acho que vinha a tesoura de atravessada assim, pois se não punhasse a tesoura, ele vinha comer o neném, né? Então, quando eu nasci criança, ele ia na casa da sogra. Aí chega de noite, à noite, com a prata de bem claro, o lobisomem ia. Aí a velha levantava a soca, passava a mão numa foice e tirava o lobisomem até lá perto da casa do Botiantinho, lá em cima. E tinha noite que ele tirava até lá, quando vinha, deitava, uma hora e pouco, o lobisomem estava de novo no terreiro. Só que ele vira um cachorro peludo, de rabo, né? E a parte dele, a parte das cadeiras é mais alta, porque a perna da gente é mais alta. O lobisomem é gente, né? Que transforma em bicho. Esse arrepia a pessoa, fica muda, a língua duro. A gente fica amortecido de assombração. Luz, caminhão, movimento, queridão. Pra tudo lado ele vai, a lanterna na cara deles, então como é que vai andar? Não anda. Era escuridão, terrível. Tinha tempo pra ele sair, pra tudo quanto é canto. Agora não tem como. Então antigamente tinha também uma chorona, uma mulher que... Mulher atrapalhada, né? Foi nascendo criança, ela foi matando as crianças. Foi lá, ficou andando nas estradas com a criança no colo. 7 crianças no colo. Coisa triste do mundo, né? Assombração. As crianças chorando no colo e ela também reclamava. Reclamava que tinha se perdido. Descia da fazenda do Tordo, pra um trio abaixo, que ia embora pra ir abaixo. Não sei pra onde é que ia, não tinha paradeiro, né? É tudo sexta-feira descia. E via aquilo, batia no ar lá e descia, desaparecia. Daqui a pouco apontava outro lá, outro ali. Do mesmo jeito, subia, batia e desaparecia. Espalhava aquilo e desaparecia, apontava outro lado, tá aqui. De ouro é ouro. É ouro. É ouro mesmo, só que daí ela tem mudança, né? Ela sai numa pedreira e muda na outra e mora 7 anos numa pedreira, depois ela sai dali e volta novamente. De ouro é uma bola, de ouro puro. Antigamente a turma até achava ouro, né? Na terra, naquele lugar. Agora, essas ruas que moram nas pedreiras, é difícil pra você achar. De 7 anos ela muda. Sai numa pedra e bate e entra na pedra, tem a morada certa dela. Carreto, né, que a páscoa é uma coisa de um dia, né? Só sai na noite escura. É, respeitado, desrespeitado. E o mandiqueiro tá no coração da gente, né? Então todo mundo trabalha, todo mundo não tem tempo de treinar. Só joga os domingos mesmo. A fundação do mandiqueiro foi meu pai, Sebastião Alves Magalhães, José Monteiro, Sebastião Teodoro, Benedito Alves Batista. Depois aí passei a tomar conta do time, fui diretor, fui técnico, hoje estou na presidência do Mantiqueira. Acho que tem já faz uns 10 anos que ele tem título. O Mantiqueira tem bastante título. Tinha só um time aqui em São Francisco, só o Mantiqueira. 3 de fora, que é Monteiro Lobato, Vila Paiva de São José e o Santo Antônio do Pinhal. Aqui você sai, joga um truque, vai no bar, joga um truque. É tudo conhecido do amigo, né? O Mantiqueira tem um filho que joga hoje, tá tudo na fotografia aí. E agora tem os netos, né?
Acho que é de família, viu? Fui criado dentro dele, nasceu jogando mantiqueira e tô hoje com 75 anos, tô no mantiqueira. Eu gosto demais daqui. Primeiro precisa ter um banco e a gente mesmo tem que agir para fazer isso, porque as grandes empresas que produzem sementes não têm o mínimo de interesse de preservar as sementes crioulas, mesmo porque para elas é muito interessante fazer os híbridos, os transgênicos da vida, para ficar bem concentrado na mão dela a produção de semente e o produtor ficar muito dependente. Não tinha quase nada de tipo de danão convencional, você não tem uns bichinhos. Aí eu estou quase fechando meu ciclo. Eu já estou tendo a Joaninha na minha horta. Porque Joaninha é amiga nossa, porque ela, onde passou defensiva, ela some. Ela não vive, não sobrevive nisso aí. O próprio consumidor não aceita mais isso. É destruir o solo, destruir a saúde, a terra e o planeta está pedindo socorro. Como a gente está falando de agricultura orgânica, biodinâmica e ecológica, evidente que sementes transgênicas, nem pensar, mesmo as híbridas, é uma restrição muito grande. Só se usa quando não tem outra mesmo. Terra, você faz, você monta. O legal da agricultura orgânica é você ver a melhoria da sua terra. Depois você devolveu a vida para ela, você vê como sai a sua produção. E aqui na região da Mantiqueira, que são terras altas, não é lugar para praticar qualquer tipo de agricultura. Então é mais um apelo para a gente produzir dessa forma. Dizem que na Mantiqueira, que os caminhos da Mantiqueira foram iniciados pelas capivaras. Que a capivara tem um instinto que ela consegue varar uma serra pelo caminho mais baixo. Ou seja, ela não sobe o morro errado, ela vai pela grota. E hoje essas trilhas são estradas, estão asfaltadas. Né? Asfaltaram as trilhas das capivaras. E na Mantiqueira, se passava pela Mantiqueira na época do pinhão. Como o pinhão ainda é muito farto com todo o desmatamento que houve, então você tinha fartura de alimento ao transpor a mantiqueira na época do pinhão, e além da fartura do pinhão, tinha a fartura da caça, que era atraída pelo pinhão. O arroz de pinhão eu estou fazendo porque o pinhão ele é uma garantia da existência das primeiras populações da mantiqueira. Os índios migravam para a mantiqueira na época da colheita do pinhão, que ele cai na Semana Santa, religiosamente se crê nisso aqui, que o pinhão vem do céu, é uma bênção, vem do céu, cai. As medidas são a gosto, você pode pôr mais pinhão, menos, mais cebola. Eu acho que os melhores pratos são os pratos de receita simples. Eu gosto da mantiqueira, é pegar um cavalo e sair, dando as voltas. Mas você consegue definir, quando você olha para um pinheiro, para as matas, para esse morro. Que lugar que eu nasci, eu sou um cara abençoado. A gente põe essa fita no cabresto para marcar a mula de guia que trabalha na frente. A carga vem dentro da buruaca ou dentro do jacá, que é aquele lá. Aqui é um arreio peitoral que vai também no burro de frente. E é colocado aqui dentro. Pegar um saco de sal 60 aqui, por exemplo, punha dentro da cor da boaca e o tropeiro tinha a obrigação de ele erguer lá em cima do burro. Depois vem o couro, que é o ligar, vem cobrindo a carga, caso de chuva, essas coisas, né? E depois vem a soita. Depois vem a subcarga, que é isso aqui, para apertar a carga, para não cair a carga. E isto aqui se chama cambito ou arrocho, os dois nomes, um sinônimo do outro. Ao chegarem aqui, os plantadores de café encontraram moradores aqui na região e queriam as terras para plantação, e isso gerou alguns conflitos que o governo do Império entendeu poderia resolver com a criação de um cartório para delimitar as terras. Esse cartório tinha o nome de uma conservatória, porque esse era o nome de cartório em Portugal. Mas todo mundo vinha aqui tratar de assuntos na conservatória de Santo Antônio do Rio Bonito. Terminou a cidade ficando com este nome, que aliás às vezes é confundido com o nome conservatório, que seria uma escola de música.
Mas a música veio muito tempo depois. Você está em contato com Deus, com as estrelas, talvez com os seresteiros do passado também acompanhando a gente. Porque acontece coisas com a gente na rua aqui que é inexplicável. Canto uma música, quando eu chego no fim da música, é que eu vou perceber o que, que eu estou cantando. Parece que tem alguém do lado da gente ali segurando no braço, dizendo: meu filho, canta essa, canta aquela outra. E isso é que a gente sente aqui nas ruas na madrugada. Só tu dormes, não escuta. Em 1878, já havia movimento musical nas ruas de conservatório. Esse agora, nós comemoramos 132 anos de tradição. Despertar a minha amada. Pode ter vindo junto com o pessoal que construiu a estrada de ferro. Aqui tinha um alemão, chamava Schmidt, ele era confeiteiro, padeiro. Tocava violino na rua, o povo saía para ouvir. Outro já fala que os tropeiros vinham de Minas, pernoitava aqui em Roda da Fogueira, tocava, cantava. Pedro II vinha à conservatória. Como de fato vinha, ele inaugurou nossa estação ferroviária e ele trazia consigo os artistas da corte. Depois algum fazendeiro influente pedia esses artistas para cantar na rua para o povo. Nossa tradição é a serenata. A serenata é feita na rua, no sereno. Ela chega de madrugada, não avisa que vai ter serenata, pega a pessoa dormindo e a pessoa é acordada com a música. Aí você vai viver a magia da serenata, que é ficar entre o sonho, o sono e a música. Existe alguma coisa solta no ar desse arraial que as pessoas respiram, se apaixonam por conservatória e não sabem por quê. Fatos econômicos e fatos políticos e militares aconteceram. E é sobre eles que nós vamos conversar um pouco aqui. Aqui em Manacá, o governo mineiro e as forças federais instalaram o seu posto de comando. Instalou neste local aqui um trem-hospital, onde os médicos do hospital da Polícia Militar pudessem atuar e atender os feridos em combate. O destaque deste local é que entre a equipe médica que atuava aqui, ninguém mais, ninguém menos do que Juscelino Kubitschek como chefe da equipe de cirurgiões. E aqui na estação Manacá se começa a vencer o aclive da Serra da Mantiqueira. A partir desse ponto, a paisagem fica bem mais bonita, que a gente deixa um pouco os últimos trechos urbanos da cidade de Passa Quatro. O túnel da Serra da Mantiqueira foi inaugurado por Dom Pedro em 1884, completando o percurso da ferrovia que ligava Cruzeiro a Três Corações. Mas ele significa o início da modernidade do país. Que essa modernidade que chega do lado paulista em Cruzeiro, que nasce com uma cidade já moderna, com ruas bem traçadas, aí se estende pelo alto da Mantiqueira e dá uma continuidade ao processo de comunicação e integração entre paulistas e mineiros. Neste entorno aqui, nós temos o túnel da Mantiqueira, que é o ponto mais importante de toda essa região do ponto de vista de estratégia e economia militar. E foi em torno dele que os combates mais acirrados da Revolução de 32 aconteceram. E havia muita falta de armamento. E munição. Então, um artifício que os paulistas utilizaram foi usar matraca. Ficavam lá no alto do morro, batendo as matracas, simulando que fosse uma metralhadora. Foram as tropas paulistas que tomaram a iniciativa, ocuparam o túnel e o entorno do túnel. Fizeram disso aqui um ponto altamente estratégico, fortificado, cheio de trincheiras. Neste túnel, 42 mineiros morreram do meados do mês de julho, em torno do dia 15 de julho, até o dia 12 de setembro, quando os paulistas recuaram e foram se estabelecer em Cruzeiro. E aos paulistas, há alguns autores que falam em 630, outros chegam até 780.
Gerais. Gosto de te ver assim, no colorido da mata, o brilho da cascata, o verde do capim. Levanto 5h30, daí depois que eu arrumo tudo a minha casa, que é grande, eu limpo o meu galinheiro, que também é passado barro no chão, tiro o cocô da galinha, depois eu passo barro no chão para o galinheiro ficar limpinho. Depois que eu faço tudo, faço almoço, arrumo a cozinha, deixo o café pronto, a mistura para o café da tarde, daí eu vou pintar sossegadinho. Guilherme Antônio da Costa Venâncio, então aí ficou o nome do bairro Venâncio. Aqui fala de um, tá falando de tudo, né? Então não pode nem falar mal do... Que ele veio desse lado de Itajubá. Então casou com a mulher de lá também. Comprou as terras aqui, aí construiu a casa. Mas ela está beirando 150 anos. É colocada a ripa, o barrote, e depois pregada a ripa e barreado com a mão. A gente passava terra na parede, a gente passava no chão da casa. E a gente percebeu que a terra dava para fazer pintura com terra. E eu não tinha dinheiro para comprar tinta, eu comecei a pintar com terra já. A primeira pintura com terra tem mais de 30 anos, quase uns 40 já. Vai para o médico, vem carregar terra, tem uma dor no joelho, em qualquer parte do corpo. Então ele pega o lenço de terra e coloca na altura da dor e faz a oração dele. Então ele... Com a fé dele, ele sai curado. É Nossa Senhora do Bom Sucesso e São Benedito. Eu acho essa região uma região abençoada por Deus. Eu agradeço a Deus todo dia por ter me feito nascer nesta Serra da Mantiqueira. Acho que é por causa daquela serra lá, né? Que é a Serra do Mirantão. Então ficou apelidada aqui por Mirantão por vir da serra, porque lá no teu sítio lá tem um córrego que vem da Serra do Mirantão, né? Então... O Mirantão foi tirado por causa daquela serra lá. Porque mira de longe até mirou, né, Vila? Então é Mirantão por esse motivo. Mira lá. É. E a nossa maior riqueza daqui é a pedra selada e as agulhas negras. São as duas pedras mais, que o pessoal procura mais, são as duas pedras mais valiosas que nós temos no lugar. Nem não é pedra selada, é uma pedra encantada, né? Porque além de você subir nela, entra dentro dela. É uma pedra muito bonita. Na casa da minha sogra, nós fomos fazer visita. Fizeram grande banquete, foi uma festa bonita. Eu passei tanta vergonha, que você nem acredita. Mas só ela comeu tudo, ainda carregou as marmitas. Ai, senha vida, ai, senha vida. Fica por lá, vai, fogo apaga, vai. O corpo seco é uma pessoa que morre, que leva para lá, que não desfaz. Ele fica sempre, só seca. Cheio de pecado. Seca, então... ele seca, vira aquela parecendo os ossos. Levaram aqui pro arco, aqui lá, Santo Antônio, aqui. Tá aí na dele e unha, fica muito grande. Porque diz que ele fica muito feio, que ele fica terrível de feio. Só parecendo os ossos. Acho que somos gêmeos. Somos filhos de um pai e uma mãe, então eu tenho 76 anos e 75, mas acho que nós somos gêmeos, porque meu pai dizia que nós tínhamos dois filhos que eram gêmeos. Mas por que minha mãe ia ter dois filhos, um mês de março e outro mês de abril? Então eu queria que eu julgue que nós somos os dois, que somos gêmeos, somos nós dois. Diz que quando a gente nasceu, diz que nasceu duas crianças. Um morreu e eu fiquei. Era a vida. Eu estava sentado assim, mais ou menos 8 horas da noite, com um primo meu assim na beira da estrada. Aí vi aquele negócio chiando assim, aí eu olhei para cima, que nem um foguete assim, jogando aquelas faíscas pro lado, sabe? Aí eu peguei e falei, olha rapaz, olha que coisa bonita, caiu tudo no chão. Mas você não pode mostrar pro companheiro, você tem que ver, ele vê. Se eu falar lá, já desaparece. Na hora. Essa é um foguete. Agora tem duas desse tamanho assim, que a gente acha dentro d'água, eu vi dentro d'água. Tá na beira do rio. Aí passando assim, ela alumiava como daqui naquela casa lá, aqueles reflexos assim, ó. Bem que eu não quero andar sentado na cadeira de ninguém. Eu quero me casar, mas não acho com quem. Eu quero me casar, mas não acho com quem. Casar com mulher alta não me convém. Não me convém, mulher alta não convém. Que eu não quero apanhar coco no coqueiro de ninguém. Eu quero me casar, mas não acho com quem. Eu quero me casar, mas não acho com quem. Casar com mulher gorda não me convém. Não me convém, mulher gorda não convém. Que eu não quero tirar banha da bunda de ninguém. Eu quero me casar, mas não acho com quem. Aqui as lendas que tinha aqui,
casar, mas... Era, pessoal, antigamente tinha lobisomem, né? Eu mesmo cheguei a ver. E agora, por causa do movimento, né? Aí acabou. Quando vivia aquele cachorro grande dessa altura assim, mas com as mãozinhas pequenas, as mãos bem baixinhas e as pernas grandes, assim, ó, fica levantado. Mas muito grande mesmo. Cachorro, mas ele igual os 2 metros que ele vinha. Uma coxa grossa. Daí ela tá embora. É o lobisomem. Quem que eu não sei. Vambora. Fomos fiados aí no bar, vambora pra casa. Nós encontramos no caminho, não sei quem era. Nós encontramos. Com aquela cabeça bem baixa, a escadeira aberta. Esse eu vi. Aí eu saquei do lado assim, passou assim, virou as folhando assim. Aí não me atacou não. Não é mentira não. Mas tá bom, eu sei quando é mentira sim. É porque quando é mentira, eu conto também. Aí eu disse, não é mentira. Esse eu vi. Encontrei. Esse trem andando pelo caminho, com aquela cabeça fácil que escadeirar. Os capítulos mais iniciais da sua formação, ela está associada a um supercontinente que existiu no Hemisfério Sul, que envolvia a América do Sul, África, Antártica e a Índia. E então ela estava mais ou menos na porção central desse supercontinente e foi ali que ela se formou. Será que o Itatiaia, por estar tão alto e muito frio, no passado foi mais frio e houve glaciação lá? Agulhas Negras tem uma forma muito característica e o nome já sugere. Essas feições lineares de grandes dimensões, elas são formadas pela água que escorre pelas paredes do maciço e vai produzindo as agulhas negras. A gente tem o Parque Nacional do Itatiaia. Foi o primeiro parque nacional criado no Brasil, ele já tem mais de 70 anos. É um parque que ele apresenta características tanto da Mata Atlântica quanto características campestres e características de cerrado também. Você tem a Serra da Mantiqueira protegida por diferentes unidades de conservação e diferentes categorias dentro dessas unidades de conservação. Então a gente tem diferentes biomas que mal ou bem estão protegidos na Serra da Mantiqueira. A divisão desses blocos que formam porções bem cúbicas que a gente chama de relevo em Thor, né? Similar ao martelo do Thor da mitologia nórdica. Esse é um termo utilizado na geologia para caracterizar o relevo das prateleiras. É a presença de uma serrania diferenciadíssima que se chama Serra do Itatiaia. O Itatiaia representa uma intrusão de magmas sieníticos, um tipo de rocha especial. E houve momentos em que desceu do Itatiaia para os sopés do Itatiaia uma massa fantástica de rochas detríticas. Para quem vai estudar a biodiversidade relacionada a um gradiente altitudinal, a gente tem um gradiente de mais de 1.000 metros. Então a gente começa ali a 1.000 metros na parte baixa do parque e vem até 2.000 e quase 800 metros. E são ambientes bem diferentes, mas estão dentro da Mata Atlântica, são ambientes associados à Mata Atlântica. Aqui em Itatiaia, especificamente aqui no Planalto das Agulhas Negras, existem espécies que até pouco tempo atrás só eram encontradas aqui. É que o parque, ele apresenta a maior espécie de macaco, de primata das Américas, que é o muriqui. Existem 2 espécies de muriqui na Mata Atlântica. E a Mantiqueira é a área limite entre essas espécies. Então existe o muriqui do norte da Mata Atlântica e o muriqui do sul da Mata Atlântica. E eu tenho quase certeza que as 2 espécies se encontram aqui em Itatiaia. Os muriquis, eles não sobem até o planalto de Itatiaia, mas as onças e os outros gatos e os cachorros e o lobo-guará sobem. Eu gosto muito de trabalhar com a matéria bruta, sabe? Eu gosto da carne à mostra, porque o trabalho não tem cor, ele é a cor da matéria mesmo. Eu chamo Domingos Tótora, sou nascido e criado aqui em Maria da Fé. E eu gosto de transformar o papelão em madeira novamente. Eu gosto de ter que ele tenha esse peso, o peso da matéria. É o trabalho que é o papelão e a fibra da bananeira. Porque o papel ele vem da madeira e volta à origem, volta a ser madeira de novo. Eu costumo falar que sustentabilidade é o que se faz e não o que se diz, porque hoje existe uma fala sobre sustentabilidade e aqui o trabalho é verdadeiramente sustentável. É economicamente viável, socialmente justo e ecologicamente correto. Com a mesma intensidade que a luz percorre, né, os vales de montanhas, essa luz está presente no trabalho também. É uma luz especial que tem aqui.
Você tem um objeto em casa que ele vai te colocar em contato com a terra, com a origem. O meu trabalho tem muito disso, porque ele reflete a região, né? Então, vamos dizer assim, tem o relevo da região, tem a cor da casca da árvore, a cor do chão, a terra arada, as curvas de nível, entendeu? A luz da mantiqueira é muito pura. E ela está toda refletida no meu trabalho. Hoje é um trabalho que ele tem. Tem a cara de Maria da Fé. Por beber dessas águas que desce como o choro das cachoeiras e traz lá de cima o gosto do céu, a gente se pega querendo subir cada vez mais alto, como se fosse possível dar uma espiadinha no paraíso. Porque tudo que a gente tem na vida, tudo que nós somos, depende do passado. Nós somos o que o passado nos transforma. Levava daqui para São José arroz, feijão, porco. Às vezes ele levava tocada, porque se você abatia um porco hoje e botava no cargueiro para ir, então não ia chegar lá perfeito. Então às vezes ele levava os porcos tocados. Precisava, eles traziam tudo no lombo de burro. E levava os mantimentos que escolhia aqui para lá. Rapadura, 6, 8 canudos de queijo. O que é canudo de queijo? O queijo para poder não estragar. Eu botava no canudo. O madrinheiro na frente tinha uma pessoa. Chegava lá, ele ia preparando o feijão para cozinhar e fazia o café para quando a tropeirada chegava, para desarrear a tropa, essas coisas, já estava tudo pronto já. Eles arrumavam o ligar para dormir, arrumavam a mesinha assim para jogar um truco, né? No Rio do Peixe aqui, se tivesse cheio, às vezes você não conseguia passar, você tinha que esperar baixar, às vezes dar volta. Então, onde a tropa levava 3 dias para ir daqui São José, derrubava uma árvore na beira do rio e atravessava. Os tropeiros iam dando volta e ele ia cortando o atalho. Era um orgulho, cara, ter uma tropa bem montada, uma animalada bem traiada, para exibir e por prazer próprio. Então, era uma viagem dessa, o cara sofria, passava, tomava chuva, passava frio às vezes, mas fazia aquele contente, né? A tropa completa 12 burros. Às vezes o cara não tinha todos os burros, ele tinha só 4, então ele arrumava burro com outras pessoas. Se você botar o carro de boi na estrada e apertar o passo do boi, o carro não vai cantar e vai incendiar o eixo, né? No final do Império, havia uma obrigatoriedade que todas as tropas que passavam, seja indo ou vindo, tinham que pagar um pedágio. E a passagem oficial que nós tínhamos era de Santo Antônio. Então o que muitos faziam? Cortavam um caminho por aqui, por Santa Bárbara. Passavam por aqui e viam, né, nesse local, um local bom de pouso, principalmente. Passavam e jogavam, às vezes, algumas sementes, um milho, alguma coisa. Por quê? Porque quando eles pudessem voltar, aquilo já estaria num tamanho apropriado para eles poderem colher. E isso ia trazendo cada vez mais pessoas. E as tropas constantemente passando aqui. É por isso que, de um pequeno núcleo, ele vai crescendo cada vez mais. É muquirom. Quando uma pessoa tinha que fazer uma colheita de milho e a comunidade ia lhe ajudar aquela família. Só que aquela pessoa que está sendo ajudada fica na obrigação de, no final do dia, oferecer uma roda de viola, o terço, uma oração, que era o momento da união das famílias. O pai mandou dizer que o mutirão dele é tal dia, sábado. Então espere lá que eu vou. E cada um tinha um tipo de uma consideração. Chegava o dia do mutirão, ali para 7 horas, mais ou menos, já ia aparecendo aqueles homens ali, animados. Onde é que é o caminho que vai na roça? Já tem gente lá na frente, já começando. Ah, já tem uma turma lá. Essa é a voz mais grossa. Depois dessa, tinha uma mais uma grave acima, outra mais grave acima. Misturava 4 vozes. Eu cantei bastante na frente, fazendo o começo da cantoria. Terminava aqui, o outro já começava lá, terminava lá, o outro já começava para lá, uma escalazinha pequenininha. Então, por último, só tinha um que na hora que a cantoria dava uma caidinha, quer dizer, que na toada. Então, aí tinha um derradeiro que só fazia assim. Peço socorro.
representando o velho da Mantiqueira. Tá aqui. É o velho que é tão sábio que ele sabe aconselhar e sabe orientar e sabe também prever o que vai acontecer. Esse lampião significa luz, sabedoria. Esse cajado significa revestir ele de autoridade. Então comecei a esculpir a madeira e retratar os homens da roça, a lida de cada dia desses homens. Que o homem do campo, ele transmite uma afeição bonita, porque são as rugas, o sofrimento dele, a postura que ele fica. Então eu gosto muito de fazer o homem da roça, embora alguma vez eu faça alguma imagem de santo, mas o santo também fica parecendo o homem da roça, porque o santo nada mais ou nada menos que foi também o homem da lida do dia a dia, né? Eu adotei de trabalhar só com jacarandá, pereiro, taiúva, que é madeira nobre. Se nós temos de preservar a natureza, eu vou trabalhar só com madeira morta. Semana eu vou subir na pedra do baú, ele falou, né? Ah, todo mundo admirou que subir na pedra do baú como, né? Na semana nós vamos lá para provar que subi na pedra. Então nós fomos por aqui para o Baú Grande, com a banda de música. E quando chegou bem no pico lá, ele achou a bandeira brasileira. Falou, vamos ver se ele vai para a bandeira brasileira, aquela coisa. Aí desceram e foi embora. Que a cidadinha de São Bento, que era tão pequenininha, o objetivo que levou ela para a riba foi a pedra do baú. Que peida! O nome Amantiqueiro surgiu quando os primeiros bandeirantes portugueses subiram na Mantiqueira e aqui encontraram índios. Os portugueses, tentando pronunciar a palavra Amantiqueiro com seu português arrastado do século XVI, falavam Amantiqueira. Esse nome surgiu de uma lenda que conta a história de uma índia que aqui vivia e que se apaixonou pelo sol. O sol, em princípio, não se interessou pela indiazinha, mas com o tempo acabou reparando na sua graça e, para poder namorá-la, ele se deteve no meio do céu. Isso causou um transtorno enorme, porque não havia mais noite, ninguém mais dormia e ninguém mais sonhava. Até que a lua se revoltou e foi reclamar com o deus Tupã como que o seu namorado, o sol, poderia se apaixonar por uma simples índia. Tupã, que era um deus muito ocupado, não pensou muito. Resolveu separar os dois amantes de uma forma definitiva e sepultou a pequena índia no seio da montanha. Essa índia começa a chorar todos os dias quando o sol nasce, de saudades do amado, e não para de chorar enquanto o sol não se põe. E para os índios, são as lágrimas da indiazinha que enchem os rios, córregos, fontes e nascentes da Mantiqueira, a montanha que chora. Meu tia-avô, ele era serrador. Derrubava lá uns paus, fazia uma estaleira e derrubava uma tora grossa, rodava aquela tora em cima desse estaleiro e serrava tudo a braço. Então, numa desses ranchos de serragem deles, esse meu tio, ele trabalhava durante o dia, mas ele cuidava da cozinha. Então, ele deixava uma panela grande de ferro assim pendurada lá no terreiro, cozinhando feijão durante a noite. O caldeirão de feijão para cozinhar com aquelas carnes, aquelas coisas no meio. Quando chegava no dia de manhã cedo, ia lá, cadê a carne do feijão? Desapareceu durante a noite, né? Aí ele falou assim, ah, tem algum malandro roubando a mistura do fogo. Eu vou sondar pra ver. E de repente ele escutou um barulho no mato, assim, que viu aquele negócio, aquele ser estranho lá, igual um esqueleto, nossa, cor e osso. Chegou na boca da panela, aí disse que o corpo seco enfiava a mão dentro da panela ali, fechando assim, aquela mão seca assim, escorria toda a carne, o tocinho, e foi comendo. Aqui tem um ponto que é o Pico do Selar, onde tem uma pedra, que lá é o lugar onde encostava todos os corpos secos. Tá? Punha ele num canto e tinha que sair de fácil, que se virasse ele montava e não queria voltar, porque de toda forma ele queria voltar no convívio da comunidade. Falava antigamente história de assombração, aí entrava, né, boitatá, né, lobisomem, saci, meu, vou contar muita história de saci. E existem duas versões para do corpo seco. Uma é que vendeiro, que é ganancioso, que rouba na balança. Então, a pessoa que rouba na balança, no final da vida, se transforma em corpo seco. O filho que bate no pai ou na mãe.
Aí ele fica amaldiçoado, quando ele morre, o corpo fica seco. Uma ventania estranha começou lá na montanha e chuva vinha rompendo. Eu desarriei a tropa, fui procurando uma toca para mim logo me escondendo. Me acocorei num cantinho pensando em estar sozinho, mas levei um baita espanto. Quando eu olhei para um lado, um corpo em seco encostado, de pé assim lá num canto. Eu dei um sarto para fora, chamei por Nossa Senhora e disparei no carreirão. E só parei num pé do morro, já pedindo por socorro lá no meio do grotão. E agora tem que você ver, aqui tem muito. Agora tem que ver a tua. Lobo-guará. Agora se ele veio aqui pegar galinha. Quando eu olhei, que eu falei, pai, olha que bruta onça. Quando falei, ela... A única vez que eu vi uma pintadora, um sarto. Meu avô morreu com 102 anos. E ele curava todo mundo, é um médico do bairro, só com raiz e semente e coisa. Com esse, aí, aqui a gente amarra a parede, amarra a lenha com cipó torcido assim. Torcido assim, vai. Virou uma corda, hein? Esse é cipó de imbé. Era um caçador de pato lá no grotão. E eles foram caçar, soltou o cachorro lá, não deu caçada, aí deram embora. Os cachorros engarupou em cima de um bicho e bateu mesmo, em vez de ir pro mato, vieram pro campo. Os cachorros acuou, os dois irmãos vieram disparados, pensando que era porco do mato. E os cachorros acuando, porque ele era um porco que tava encostado lá na cava funda. Os cachorros embaixo acuando, o Chico Gídio chegou com a lanterna, bateu a lanterna, tá um velho de chapéu de palha na cabeça. Dois dentes na boca, só ia no cachorro embaixo. Ele falava, arrepiava os braços dele. É bom, tava com o Doro Vila, mandava pegar a cachorrinha brava, esquentar no rosto, imprimir até sair o sumo. Aí pingava no vidro, ficava. Era o remédio. Só que isso pode ir, acha. A gente corta ele, torce, alaça um boi com ele, não arrebenta. O cabrito come muito. Onde tem cabrito, esse aqui é o cipó que eu falei, que é remédio. Vassoura de cabrito, veio falar? Então. Tem corpo seco, é os filhos que batem pai e mãe. É, vai secando, nem a terra não quer ele. Não pode, só chega por pregar no osso. Né? É. Paulo Sacatrapa. Paulo Sacatrapa. Sacatrapa. A espingarda tem um negocinho pro Chico, quando quer tirar a bucha, rosqueia no cano e puxa. Chama Sacatrapa. A mata tem duas coisas. No silêncio da noite é um silêncio profundo, né? Fecha o coração, fica meio, né? Na mata vem morrendo, aqui os outros passarinhos cantam, dá crescendo. Depois começa a coruja a cantar. Agora o romper do dia é uma harmonia bonita. Né? Canta passarinho, grita, faz barulho, faz outro. Coisa linda, linda, linda. O romper do dia no mato. Na Serra da Mantiqueira foi que ele teve as suas inspirações para escrever não só os artigos polêmicos, mas também ele cria aqui, né, personagens que darão origem a várias discussões. Então Jeca Tatu nasce na Serra da Mantiqueira. Nasce aqui da visão do Lobato com o caboclo, com as pessoas que moravam nessa região. Ele encontra pessoas que vêm visitar a fazenda, mas querendo conhecer, saber se ele já viu o Saci. E ele ri muito e acha assim, olha, as pessoas pensam que eu tenho criação de Saci aqui. Mas ele denuncia também o hábito do caboclo de colocar fogo na mata. Estava sendo exaurida essa terra toda, não só pelo café primeiro, mas depois pelo esse hábito danoso que era de colocar fogo na mata. Quando ele começa a saga do sítio Copa Amarela, ele não mora mais em fazendas, nem em sítios, nem na chácara. Mas são reminiscências do período que ele passa nessas fazendas e também de infância. O Cuca aparece nos grotões da Serra da Mantiqueira, encravado nos grotões, dentro da floresta. Caçada de Pedrinho mostra Pedrinho caçando onça nessa serra, né, com a sua espingardinha, Flaubert, ele sai caçando. A tia Anastácia, que cuidava dos filhos dele, que era uma agregada aqui da fazenda, do Buquira, que era uma negra, ele observava ela contando histórias para os filhos. Histórias de assombração, história desses mitos. E ele percebia que as crianças prestavam muita atenção naquilo. E ele mostra que nossa cultura popular é riquíssima, inclusive aqui nas serras ele vai ter contato com isso, dos causos que as pessoas contam, dos mitos, das assombrações que aparecem, da mula sem cabeça, do boitatá, do caipora, a cuca, mas principalmente a figura do Saci. Então o Saci retorna, né, a ser o nosso grande mito nacional.
ele mostra que as pessoas deveriam se voltar mais, que o Brasil não estava só na capital, nem no litoral. O Brasil verdadeiro estava no interior. E eu vi que eu tinha chegado aonde eu queria. Aquele lugar que eu estava procurando, eu tinha encontrado. Lembro que abriu assim as nuvens e aí a lua brilhou assim, a gente conseguiu ver o vale e já vimos que era um lugar especial, de noite mesmo. Assim, a chuva deu uma parada e clareou o caminho para a gente. Um cavalo pampa que o Paulo tinha, de nome Poente, e fui pro lado do nascente. Fui encontrar o dono da terra, o filho do dono, que é um descendente do Bandeirante, que veio de Taubaté há 300 e poucos anos atrás, chamado Afonso de Siqueira. É, que fundou a Uruoca, a Guapiara e a Uruoca. Eu vejo aqui com uma força bastante especial, mas daí para eu poder explicar alguma coisa mais profundamente, eu não tenho um conhecimento. Nessa força, nesse lugar, no momento que está, acho que isso é mais importante até do que racionalizar tudo isso, né? Três foram colocadas no Mantutu e as outras nós descemos e fomos colocar nas estâncias. São três pedras do Mantutu. A primeira, que está perto do casarão, é o enraizamento do trabalho. A segunda está na frente do templo, é a integração do feminino. E essa aqui é a união do todo. É Caxambu, Cambuquira, Lambari, três em São Lourenço, uma em cada outra das estâncias. E aqui onde nós estamos, a Serra do Papagaio, é um rebordo do maciço do Itatiaia. Tem o Itatiaia, onde nasce o rio Ayuruoca. E aqui é como se fosse uma costelona que sai de lá. Vem essa Serra do Papagaio e o rio Ayuruoca nasce lá também no Itatiaia e corre por lá assim. Isso aqui é uma micro bacia do rio Ayuruoca. No dorso principal ela é mais íngreme, os vales são mais assim. E aqui a gente já começa a ter esse assentamento, né? Essa área de conservação, onde vivem as pessoas do Mantutu, depois tem as RPPNs e aí que vem o parque. O trabalho do professor Emoto, tá, que trabalhou com as moléculas, tem a questão da memória da água. Considerar que a água guarda a memória e a vibração e várias coisas, mensagens, tudo isso, a água tem capacidade de guardar isso. Entendi. E um artista esloveno que é o Marko Pogačnik, que fez isso na Irlanda do Norte, em regiões onde teve problema de guerra, e, de certa forma, ele trabalhou com a água, a memória da água nessas áreas. E aqui foi como se fosse o oposto, uma área onde não teve problemas, não teve poluição, a água está preservada na sua característica original. E aí interligando com outros pontos do circuito das águas para levar de volta essa coisa da característica original da água. Aqui seria o ponto central do circuito das águas e aí as pedras estão localizadas em outros pontos também. Um monolito, uma agulha num meridiano da Terra e dessa forma trabalhando num nível mais sutil mesmo. Que toda essa região pegava fogo todo ano. E se você acompanhar as imagens de satélite, você vai ver essa mancha verde em torno de nós, ela foi se fortificando. Por exemplo, essa cadeira. Essa cadeira, olha, é uma lenha que se puser no fogão, dá para fazer um almoço. E se você vender essa cadeira, você almoça um mês inteiro. Certo? E isso é uma forma assim de reconhecer a riqueza que existe num lugar e que um povo não está acordado para ela. E esse povo da Mantiqueira está começando a acordar para isso. Não precisa sair atrás de dinheiro para ir comprar tanta coisa. Que aqui nós podemos até vender alguma coisa, né? Que é como fazer a casa, como fazer o móvel, como fazer a estrada. E eu penso que nós somos já mesmo uma ponta no retorno, assim. E aí esse lugar vem se recuperando bastante rápido, as árvores crescendo muito. A gente está aqui nesse quintal, mas corre o risco, assim, de dar uma sorte e encontrar uma onça aqui. Eu já sentado ali naquela candeia, já saiu uma onça aqui, assim, ó, nesse lugar que saiu, deu de cara comigo. Isso é fruto da ocupação humana com um critério. Tem muita gente vindo para Mantiqueira, muita gente. Essas pessoas que estão vindo morar são todos guardiões.
É, aqui é o campo do estreito, é a macieira, aquele campo plano que a gente passou onde estava a pedra. E esse aqui é o campo do estreito, por isso que tem aquela passagem estreita onde os escravos apartavam o gado. O gado mais leve, mais parecendo cabrito para pular de pedra em pedra e não cair nos buracos. Em setembro, outubro, quando começava a chuva, queimava os campos, trazia o gado. Em abril, retirava. Ela sempre vinha aqui, ela falava, ah, um dia eu vou fazer um ranchinho aqui. Você perdeu ela, né, Guilherme? É. Ela viajou, tá fazendo lá do outro lado, esperando a gente. Cara, que lindo, cara. Que coisa impressionante, cara. Impressionante esse lugar. Tirar o fôlego, né? A primeira coisa que a gente vai se remeter aos velhos, né? Aos anciões, na verdade, né? Então foi um contato com os anciões da Mantiqueira. Eu tive a oportunidade de colher vários depoimentos desses anciões e foi muito bom ver assim como a comunidade encontra um sentido quando ouve os seus anciões. Pessoas que têm por excelência contar histórias, né? E mais do que as histórias, a pausa entre as histórias. Aqui eu, meu irmão e minha irmã. E aqui, meu marido, ali carro de boi, carroça. Eu era cozinheira, lavadeira, passadeira, jardineira e hortaleira. Era tudo isso. Era muitas famílias, né? Mas da dos Bila era o meu sogro com a mulher e os três filhos. Ficou Bila, o Bitna e o Flash. Aqui não vinha nenhum brasileiro, não vinha naquela época. Só alemão. Porque quando veio os imigrantes, era mais de 200 famílias, viu? Pedro Luiz Homem, ele mora por ali, aquelas casas por ali. E o pessoal tudo conhece ele. E lobisomem. É, lobisomem eu vi uma senhora dando um depoimento muito, muito sério, assim, que ela viu, né? Andando com a mão no chão, o vento agitando tudo em volta deles. E a sensação de medo dela contando assim, olha, eu não sei não. Eu não acreditar, eu não posso. Eles falam dele porque ele tem quase 100 anos e nunca ficou doente. E ele não tira o paletó para nada. Só anda de paletó, porque o senhor está arrebentando que está só de paletó. E a unha dele é desse tamanho assim. Ó. Então o pessoal fala que ele é lobisomem porque ela diz que ele, o jeito dele é esse. Todo mundo tem medo dele. Fala que ele é lobisomem porque todo mundo tem medo dele. O lobisomem é esse negócio mesmo que nós conversamos. Essa parte que é tentada, esses demônios, essas coisas, é tudo um só. É tudo um só. Só que parece que tem uns que é mais bravo, não sei, mas tem uns de 7 estrelas, 7 chifres. São coisa fantasma, que abaixo de Deus é isso, né? Eles falavam que era mãe de ouro. O senhor nunca teve filhos? Não. Também nunca casou? Não. Eu já vi isso passar. Passava e sumia. Acho que quando chegava no rumo de alguma pedra muito, acho, montanhosa, batia, ela dá um, mas ainda dá um estouro ainda. Aí ela entra na toca na pedra. Mas aquilo é um cavalo de fogo. É um cavalo de fogo que pega, sai de uma rocha e bate na outra. Botava o escravo para cavar, fazia buraco. E enterrava o ouro, enterrava o escravo lá também. E aonde ficou essa assombração, que eles dizem que há muita assombração, foi devido a isso. E às vezes eu matava o escravo e depois o demônio ficava vigiando aquele lugar, visível e invisível. Eu gosto de tocar elogiar o grande artista, né? Eu sou filósofo, ainda sou invisível. O Ligão é doido, o Ligão é meio filósofo na metodologias e mineralogias. Isso aqui tem técnicas de biologias qualquer conosco, viu? Estou com 82 anos. Esse verde que chama diamante, alface.
Esse é um branco cristalino, esse. Da lagoa do Garrafão, lá na virada que vai para a Roca. Esse é o mais puro, é que maravilha, esse é o azul marinho. Venho pelo o campo, aqui feito uma luz também, tudo fogo assim, tudo a cor. Olha que coisa linda, cheguei por perto ali, ela deu de quê? Desaparecer. Mas eu vi cair um pelotinho. Eu peguei, apareciam uns pifitinhos de ouro. Isso aqui, se riscar, você tem um negócio para riscar aí, não, né? Tem um tenso aí para riscar, não risca ele. Os pais do violão falam as sete línguas, né? Solista. Uma bacia embocada, grande, mas tem luz. A gente via aquele negócio, uma luz meio esverdeada, acoplada, sabe? E aquilo foi indo, até sumir atrás da montanha. Aí que soltou a fala, vocês viram o que eu vi? Vi. Você viu o quê? Nós vimos. Luz para baixo, sabe? Aquela luz assim para baixo. Mas imenso, aquilo imenso. Eu te mostro dois elefantes aqui em frente. Depois, você olha, não olhando o elefante, esquece o elefante. Você pega da cabeça do elefante para baixo. É o cachorro. Eu que descobri. Se eu mostro pra você, você vê direitinho. As estrelas daqui é diferente. Ah, é? Diferente. Tem estrela dourada. Estrela dourada. E pisca que você diz, mas não é possível. Cachorro com a orelha grande assim, tem a sombra da orelha, tem os olhos, tem o focinho. Compro isso, vendo aquilo, um que é dado, eu dou, outro que é trocado, eu troco, eu faço qualquer negócio. Mas eu me sinto alegre, satisfeita. Eu aprendi sem acreditar, eu não acreditava. Mas depois a própria vida me fez eu acreditar. A gente pega assim a mão da pessoa, eu vou te rezar. Pronto. Você está rezado. É o mesmo som de regato e a mesma névoa no ar. É o mesmo cheiro de mato depois da chuva molhar. Mantiqueira, mantiqueira, caminho de terra na volta pro meu lugar, mantiqueira. Mantiqueira, voltar. É clarão do luar na janela e no fundo contorno da serra que
me sobe pro ar. Na varanda um ninho de andorinha, no pé de lima um sabiá. Mantiqueira. Pro